Bossa da moça, que roça, que coça. Você já se perguntou o que, que é, gente? Bossa da moça, que coça da moça. Hello. É uma bossa, hora assim. Bossa, hello. Pra que que você bossa, hello. O que que resta? Bossa, bossa da moça, que roça, que coça. O que foi tua vida de verdade, né? Hello. Por exemplo, bossa da moça, jovem, que coça da moça, hello. Parecia que o mundo tinha interesse em bossa, você, hello. Bossa, hello. Passa por isso. Bossa, hello. Em relação à sua profissão, em função do que faz. Bossa. Qual será que era esse interesse que a juventude despertava, né? E que quando você está velho, que a gente fez, o que a gente deixou de fazer, quais as razões das coisas e por que que você continua, né? Parece tão simples assim. Bossa da moça, que roça, que coça, hello. Bossa da moça, que coça da moça, hello. Bossa, hello. Bossa, hello. Bossa, hello. Bossa, hello.